Fala pessoal, ligado aqui no canal do Muito Clubista, eu sou o Oscar, você já me conhece. Hoje nós vamos falar aqui a respeito de Alisson, Marcelo Lomba, Peter Schmeichel. Também vamos falar aqui a respeito do Varanda, do Corinthians, Lucas Prato, Thiago Mendes, Ferreirinha e muito mais. Então antes de mais nada, eu vou pedir para você se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Vídeo todos os dias falando do futebol brasileiro, futebol europeu em geral. E também deixa o like para ajudar na divulgação do vídeo aqui na plataforma do YouTube. O Flamengo vai enfrentar o Defensa e Justiça no jogo de volta pelas oitavas de final da Copa Libertadores. O jogo iria ser mandado aí em Brasília, no estádio de Brasília, e que, como vocês sabem, tem uma torcida gigantesca do Flamengo. O motivo era por causa da aprovação da volta de público nos estádios por parte da Conmebol. O Flamengo queria aproveitar isso para mandar o jogo em Brasília. A Justiça do Distrito Federal nega que tentou impedir que o Flamengo mandasse o jogo lá ou que não tivesse público no estádio para esse jogo. Então, deve acontecer normalmente nessa quarta-feira, e o jogo entre Flamengo e Defensa e Justiça com público no estádio do Mané Garrincha. O goleiro Marcelo Lomba, do Internacional, excelente goleiro, teve alguns problemas aí, perdeu sua vaga de titular, teve problema com contusão também. Ele tem contrato até o final da temporada com o Internacional e pode sair antes, isso porque o Sporting de Portugal tem interesse na contratação do goleiro, e aí eles podem negociar com o Inter uma saída antecipada do Marcelo Lomba para reforçar aí o clube português. O Red Bull Bragantino tem interesse na contratação de Rodrigo Varanda, do Corinthians. As conversas ainda estão em estágios iniciais. O Red Bull Bragantino vê no Varanda um potencial incrível e quer aproveitá-lo no time aí, que consegue realmente pegar jovens talentos de todos os clubes do Brasil e trabalhá-los muito bem. Ter feito isso com vários jogadores aí, como por exemplo o Elinho do São Paulo, que não estava indo bem no São Paulo, foi para o Bragantino e conseguiu recuperar parte do seu excelente futebol que sabemos que ele tem. Lucas Prato está sem contrato, ele teve passagem pelo River Plate, pelo São Paulo e anteriormente até pelo Atlético Mineiro, né? Ele ficou livre aí, não tem mais contrato, pode assinar com qualquer clube, e o Atlético Mineiro é um dos interessados e apresentou proposta para repatriar aí o Lucas Prato e ajudar aí o Atlético Mineiro na conquista dessa Libertadores. É um jogador cascudo, realmente pode ser muito bem aproveitado pelo Atlético. O Krasnodar, da Rússia, também tem interesse na contratação de Thiago Mendes, que é alvo do Flamengo, que pode ser a contratação como volante para a reposição do Gerson por parte do Flamengo. O Thiago Mendes tem interesse de jogar no Flamengo, mas realmente as conversas ainda não encaminharam para um acerto, e ele pode fechar também com esse time da Rússia. É muito difícil o Thiago Mendes continuar no Lyon para essa próxima temporada. Romildo Bolzan, do Grêmio, presidente do Grêmio, se pronunciou a respeito de Ferreirinha. Tem um impasse para a renovação de contrato do Ferreirinha, que de fato é o próximo talento do Grêmio, que já revelou Everton Cebolinha e o negociou, também revelou o PP e negociou ele, e agora revelou o Ferreirinha, que é um jogador com as mesmas características, muito rápido, muito decisivo, um excelente jogador. Rolou aí um boato de que o Ferreirinha teria pedido R$1 milhão de salário para renovar com o Grêmio, e o presidente do Grêmio aí se pronunciou falando que isso é uma mentira, que o Ferreirinha não pediu isso tudo e que eles estão em negociação para renovação de contrato. O Schmeichel, goleiro do Leicester, filho da lenda também Schmeichel, que jogou muito tempo pelo Manchester United, ele se pronunciou e falou que não torceu para a Inglaterra. Ele mencionou que viu de perto o Sterling se jogando, foi muito injusto o que fizeram ali com a Dinamarca na semifinal. Schmeichel falou que se tivessem perdido de uma forma justa, tudo bem, mas foram assaltados, e por isso ele achou muito bom que a Inglaterra perdeu a final para a Itália. E aqui nós vamos falar de um recorde muito interessante ganho aí pelo goleiro Alisson, nesse momento, pelo menos aí recentemente, não vem sendo o titular da seleção brasileira. Em 2019, quando ele foi considerado por muitos o melhor goleiro daquela temporada, ele ganhou 3 luvas de ouro. Ele foi o melhor goleiro da Premier League, ele ganhou a luva de ouro também da Champions League e da Copa América. Foi o ano que o Brasil ganhou a Copa América. Mas o que merecido, o Alisson realmente estava surreal nessa temporada, e ele é o único goleiro da história a ter ganho 3 luvas de ouro na mesma temporada. Nenhum outro goleiro conseguiu esse feito. E esse foi mais um vídeo, rapaziada. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Meu muito obrigado por você assistir esse vídeo e até o próximo.